자신의 신체 조건을 이용해서 공을 따라 하파에 내놨습니다. 수비 두 명. Interceptação no meio do caminho. Aí teve que evitar porque a bola seria escanteio. Santo André pressiona, mas o Novo Horizontino sai tocando a bola. Jonathan Lima. Lançamento para o Rafael Ratão. Botou no peito com estilo. Levou para cima, escorou, deixou curtinho para o Valdeir. Rafael Ratão. Marcos Aurélio passou Rafael Ratão. Um pouco mais adiantado, recebe Gabriel Passos. Gabriel Passos devolve no Rafael Ratão. Carrega a bola no Luverdense, passe na frente. Está aí o Rafael Ratão, tentativa do cruzamento. De primeiro, arremate para o gol. Rafael Ratão. E o recomeço na zaga com Ciola. Caprichou no levantamento, afastou o William. Bola pingando lá do outro lado, Rafael Ratão na ajuda. Rafael, 내주 들어갑니다. 다시 우리가 받았고요. 자, 축구 빠지고 또 축구 빠지고. 라파엘의 개인기. 라인 따라서 머리로 들어갑니다. 라인 나가지 않았고요. Henrique de cabeça faz 1-0 pro Corinthians. Botafogo 0, Corinthians 1. Aqui a posição é legal do Magno Alves. Bateu. O Guilherme Andrade, boa bola. Rafael Ratão na grande área, dominou no pé esquerdo. Gol. Virada de jogo até o Rafael Ratão. De peito ele escorou pro Marcos Vinícius. Chutando o Arilton, que achou o Ratão livre na direita. Boa jogada do Tubarão. Foi pro drible o Rafael Ratão, chute pro gol. Onde está colocado o Rafael? Ele encara ali o Tony, tenta a pinta, vai ao fundo, não, cruzou na grande área. Tá atento lá o goleirão, o Luiz Carlos, a bola foi desviada, tocada. Rafael Ratão, que vai costurando, ó. O Ratão vai levando, meteu um bolão pro Eduardo, cara a cara, Eduardo, bateu. Acabou recuperando a bola, o Ricardo em velocidade, vem o Luverdense, vai tocar no meio, tocou para... Mata com estilo no peito, deixa de canhota, Rafael Ratão, Danilo Fernandes. Artilheiro do time do Novo Horizontino nesse campeonato. E vice-artilheiro do Paulista, né, tá atrás do Borja e do Bruno. Do Bruno Moraes, na centroavante Botafogo, os dois têm 5 gols. E que lançamento aqui para o Rafael Ratão. Contra-ataque, são 4 contra 2. O passe é bom na velocidade. Thalisson na área, o cruzamento. Sexta-feira os times voltam a campo, né? Goiás contra o Guarani. Fora de casa, lá no Gringo de Ouro, 20h30. O Luverdense pega o Santa Cruz lá no Passo das Emas. Vem de novo o Rafael. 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 Do Ricardo vai no 1-2 à frente, arrisca de longe o Rafael Ratão. Traz o Pablo, insiste o Figueirense. Marco Antônio manda para dentro da área. Boa bola, lançamento na direita. Chegou o Tubarão, olha o chute pro gol. Lançamento pro Rafael Ratão. Ele partiu para cima, deu corte na área. É o segundo, bateu direto, é gol. Nova cara, né, do time que foi campeão da Copa Verde e que disputou o Campeonato Mato-Grossense. Olha o lançamento, tá livre do outro lado. Sérgio Mota preferiu Rafael Ratão, tá livre, deu corte, bateu no canto, na trave, é gol!